A Rádio Nacional apresenta. A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Nesta história de ganância e cobiça, nossos personagens se agitam para levar vantagem uns sobre os outros. Será que o triunfo caberá aos bons ou aos maus? Ah, é o senhor delegado. Um momentinho. Bom dia, dona Mariana. Bom dia. Por favor, olhe para aquele carro. Olhar para o carro? Sim, veja. Mas é Marcos! Não é possível! Marcos não morreu! Marcos está vivo! Ei, rapaz! Venha até aqui. Bom dia, Mariana. Bom dia, Marcos. Mas eu pensei... Podemos entrar, dona Mariana? Claro, por favor, por favor. Mas eu li nos jornais a notícia do seu... A notícia do assassinato de Marcos Frederico Olivar. Exatamente. Por favor, venha. Sente-se e estejam à vontade. Com licença. A senhora tem certeza de que este rapaz é Marcos? Certeza absoluta. Afinal de contas, passamos tanto tempo juntos. A fisionomia, o porte, a cor dos cabelos e a mesma voz. Tudo. É Marcos, não resta dúvida. E se eu lhe disser que não é Marcos, dona Mariana? Não é Marcos, mas... Por favor, Wilson, retire a peruca. Pronto. Mas... Uma peruca? É moreno? Os cabelos... Meu Deus, eu não estou entendendo mais nada. Que explicação o senhor me dá, delegado? Foi esse rapaz que esteve aqui em sua casa naquela noite e não Marcos. Mas quem ele usou um artifício para se passar por outro? Oh, é uma longa história, dona Mariana. Tudo começou como brincadeira. Dada a semelhança física existente entre Marcos e Wilson, eles, que eram muito amigos, divertiam-se fazendo-se passar um pelo outro. Mas naquela noite, a coisa foi mais grave. E assim... Bem, assim, quem esteve aqui foi Wilson, fazendo-se passar por Marcos. E, enquanto isso, Marcos, aproveitando-se do álibi que o amigo, sem o saber, estava lhe fornecendo, assassinou o cabeleireiro. Nossa Senhora. E eu envolvida num crime de morte. Como é mesmo o seu nome? O meu nome é Wilson. Mas eu não sabia dos planos de Marcos, não. Eu estava participando uma vez mais de uma brincadeira que costumávamos fazer. Você não era cúmplice do verdadeiro Marcos? Não, eu estou certo de que, pelo menos neste caso, Wilson não teve a menor culpa. Foi enganado pelo amigo. Bom, mas falta ainda uma prova para ficar definitivamente estabelecido que foi Wilson e não Marcos quem esteve aqui naquela noite. Por favor, Wilson, tire a camisa. Está bem. O senhor manda. Vire-se de costas. Meu Deus. E então, dona Mariana? É ele mesmo. Veja, delegado, o sinal nas costas de que lhe falei. O que tem o meu sinal de nascença, delegado? O seu sinal de nascença foi a melhor testemunha a seu favor, Wilson. Pode vestir a camisa. Agora tenho certeza absoluta de que você nada teve a ver com a morte de Júnior. Foi realmente Marcos quem cometeu o crime. Muito obrigado, dona Mariana. Ah. A senhora foi de grande ajuda. Ah, delegado, que isso. Não tenho que me agradecer. Foi um prazer. Mas, então, seu nome é Wilson e não Marcos. E você é moreno e não louro. Preferia que eu fosse realmente louro? Não, que isso. Eu estou confuso. Wilson, vamos embora. Olha, se o senhor não se incomodasse, eu gostaria de ficar mais um pouco para ter uma conversa com Mariana. Isso não depende de mim, e sim dela, né? Claro. A senhora quer ter uma conversa com ela, dona Mariana? Claro, quero sim, seu delegado, quero. Eu creio que eu e o Wilson temos muitas explicações a nos dar. Ah, sei. Pode deixá-lo aqui. Depois eu levo o Wilson até o ponto onde ele tem a condução para casa. Nesse caso, eu me retiro. Passar, né? Bem, tchauzinho. Passar bem a senhora e obrigado pela ajuda. Bom dia, dona Lídia. Ah, bom, delegado, como vai? Alguma novidade?
Pouca coisa. Consegui inocentar seu chofer de qualquer ligação com a morte do cabeleireiro. Quer dizer, então, que... Foi Marcos o criminoso. As investigações já nos levaram bem mais adiante. Como assim? Marcos tinha ligação com grupos de traficantes estrangeiros. Bolivianos, para ser mais exato. O Júnior serviu de avião, ou melhor, era quem fazia a entrega da droga através do salão de cabeleireiro. É, entendo, entendo. Brigaram por causa do dinheiro, né? Parece que Júnior descobriu que estava sendo passado para trás por Marcos e descobriu também um dos contatos de Marcos com os traficantes. Denunciou o comparsa e, por isso, Marcos o matou. O caso agora foge à minha alçada. Vai para a delegacia de tóxicos e contrabandos. Caso encerrado, então. Ainda não desmascarei o assassino de seu marido e sua tia. O senhor não disse que talvez Marcos tivesse sido morto por causa de seu envolvimento com tóxicos? Não, não. O assassino de Marcos e de Dona Marta foi alguém desta casa e nada teve a ver com a droga. E o senhor suspeita de alguém? Todas as pessoas desta casa teriam acesso à biblioteca onde Raquel disse ter escondido a arma. Teriam motivos para desejar a morte de Marcos. De Marcos, talvez, mas de tia Marta? Dona Marta morreu porque sabia demais. Tenho quase que certeza de que ela viu o assassinato de seu marido e tentou tirar vantagem disso. Foi então que o criminoso resolveu eliminá-la também. É o que chamamos de queima de arquivos. E quando é que o senhor pretende desmascarar o criminoso? Eu gostaria de fazer uma pequena viagem enquanto estou esperando meu filho. João Paulo e Raquel se casam, partem em lua de mel. Infelizmente, não posso permitir que ninguém desta casa se afaste por enquanto. O caso ainda não foi encerrado. Mas isso é um absurdo, delegado. Até quando vai nos manter como prisioneiros? Mas não são prisioneiros, dona Lídia. No entanto, o senhor acaba de dizer que eu não posso viajar. Mas o caso está mais perto do fim do que a senhora imagina. O senhor já perdeu um tempo enorme sem obter nenhum resultado. E se eu lhe disser que tenho uma bela hipótese a respeito do crime? Estamos apresentando... A Corrida do Ouro. Uma novela original de Rodrigues Aguiar. Vamos, delegado, fale-me da sua hipótese. Infelizmente, por enquanto, ainda tenho que guardar segredo. Mas eu gostaria de lhe fazer algumas perguntas. Mais perguntas? Se a senhora quiser ter a bondade de responder. Diga o que o senhor quer saber. A senhora disse que depois da cena que teve com seu marido naquele apartamento de Copacabana, ele ainda telefonou para esta casa dizendo que vinha buscar alguns objetos. É verdade. Tínhamos acabado de jantar. Todos ficaram na varanda e só eu subi ao meu quarto. Eram talvez umas 9 horas quando o telefone tocou. Alô? É você, Lídia? Sim, sou eu. O que é que você quer ainda comigo, Marcos? Diga de uma vez o que é que você quer antes que eu desligue. Eu iria aí e faria um escândalo de todo o diabo. Fale de uma vez, estou ocupada. Ocupada? Contando seus milhões para ver se falta muito, né? Num talão de cheques que ficou aqui em casa, também vi que você fez outra retirada. Ah, viva Sherlock Holmes capenga. O que é que você quer ainda comigo, Marcos? Eu vou aí esta noite apanhar minhas coisas. Você vir aqui nunca? Eu vou buscar o resto de minhas roupas e mais alguns objetos. Se você quiser, pode preparar uma boa quantia de dinheiro. Eu garanto que se você fizer isso, eu lhe ficarei muito agradecido e sou até capaz de nunca mais procurar você. Eu não vou lhe dar um níquel sequer. E se você tiver a coragem de pôr os pés nesta casa, eu... O que é que você faz, Lídia? Não se atreva, Marcos. Eu me atreverei, minha querida mulher. Eu não vou deixar para trás objetos que custaram bom dinheiro. Logo que todos se recolherem, eu estarei aí. Não contou à sua família a nossa briga desta tarde, não é? Não, eu tive vergonha. Ah, menina bem comportada é assim. Posso então voltar para casa que ninguém vai reparar. Não venha, Marcos, não venha. A casa estará trancada e eu não permitirei que você entre. Já se esqueceu de que eu tenho a chave da porta? Eu vou aí buscar o que me pertence, quer você goste, quer não. A que horas você pretende vir? Para mim, qualquer hora é hora. Até mais, minha querida mulherzinha. Bem,
soltou uma gargalhada e bateu com o fone. E eu fiquei parada no meio do quarto, sem coragem nem de colocar o fone no gancho. Aquela gargalhada ecoava no meu cérebro. Por fim, tonta e cambaleante, coloquei o fone no lugar, abri a gaveta da mesinha de cabeceira e peguei um tubo de comprimidos para dormir. Enchi um copo com água e tomei algumas pílulas. Deitei-me e depois de alguns minutos peguei no sono. Só acordei com o barulho dos tiros e o movimento na casa. Marcos tinha sido assassinado ao chegar em casa. É só o que eu sei. E espero que seja a última vez que o senhor me obrigue a recordar essas coisas tão desagradáveis que eu quero esquecer. Será esta a última vez, dona Lídia. Eu queria apenas conferir alguns detalhes. Eu já vou entrar. O senhor aceita um café, uma bebida? Não, senhora. Obrigado. Já me retiro. Pois então, com sua licença. Tem toda. É, tudo se combina. Tudo se encaixa. Ah, meus cumprimentos, delegado. Ah, o senhor Saulo. Estava aí? É, no meu esconderijo preferido. Quer dizer que ouviu minha conversa com sua sobrinha? Não nego que tenha ouvido uma coisa ou outra. Não prestei muita atenção. Estava pensando se já não era chegada a hora de termos uma conversa muito séria, delegado. Pelo que me consta, o senhor não é muito dado a assuntos sérios. E se essa minha atitude não passasse assim de uma cobertura? Uhum. Eu não entendo. Uma cobertura, uma espécie de capa para esconder a minha verdadeira personalidade. Eu confesso que não havia pensado nisso. Como também não deve ter pensado que eu há muito venho observando todos os seus passos, todas as suas reações, e acabei por descobrir uma coisa. A meu respeito? Sim, a seu respeito. Ah, e o que foi que o senhor descobriu de interessante? O senhor é muito mais esperto do que deixa parecer. Está de volta quando todos pensam que o senhor ainda está indo. Obrigado pelo cumprimento, mas o senhor não falou em uma conversa séria que devíamos ter? É, vamos a ela. É, não quer sentar-se? Faça o favor. Delegado! Hã? Delegado! Senhor. Ô, delegado, onde está o senhor? É minha cunhada. Pronto, estragou tudo. Eu estou aqui, dona Leocádia. Ah, ainda bem que apanhei o senhor aqui. Mas aconteceu alguma coisa? Não aconteceu nada. Eu é que gostaria de lhe fazer uma pergunta. Pois faça, eu estou às suas ordens. O senhor não vai prender aquele tal Wilson? Eu não tenho nenhum motivo. Mas não foi ele quem matou o outro, o cabeleireiro? Não. Hoje consegui a derradeira prova insofismável de que o Wilson nada teve a ver com o crime, dona Leocádia. Ele está inocente. Ah, quer dizer que vai continuar trabalhando nesta casa. Bom, isso agora não depende de mim, né? Depende da decisão de dona Lídia. Ela é que é a dona da casa e pode resolver o assunto. Mas eu ouvi o senhor pedir a Lídia para manter o Wilson no emprego. Ah, a senhora ouviu. É, foi... Bom, foi por acaso. Ah, sim. Eu peguei a extensão e ouvi, mas foi por acaso, por acaso. Eu compreendo. É, mais alguma coisa, dona Leocádia? Eu posso dizer a Lídia que o senhor não se importa mais se ela mandar o sujeitinho embora? Bom, por mim. Escute aqui, Leocádia. Não se meta, Saulo. Por que você implicou com o Wilson, hein? Porque é um cafajeste muito atrevido, que não deve permanecer nesta casa. Afinal, isto aqui é uma casa de família. Não se preocupe, dona Leocádia. Eu já vou embora. Mas... Boa tarde, delegado. Então, como foi a sua conversa com dona Mariana? Maravilhoso. Mariana é uma mulher inteligente. Ah, sei. E você, esperto, não é? Eu sei dar os meus pulinhos. Eu vou avisar Lídia que esse moço chegou. E aproveite para dizer a ela para fazer as minhas contas. Eu não pretendo ficar nesta casa nem mais um minuto. Ou será que sou obrigado a permanecer aqui até que as mortes de Marcos e de Dona Marta sejam esclarecidas, hein, delegado? Muitas histórias se cruzam nesta corrida atrás do dinheiro. Quem irá se dar bem? Quem irá se dar mal? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. A Rádio Nacional apresentou... A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar.